Outra coisa que várias pessoas. Ah, várias pessoas. É, eu, eu falei, né? Não caiam. Olha, eu vejo pessoas inscritas no meu canal que já caíram em várias armadilhas, em várias mentiras. E todas as vezes eu tentei alertar vocês. Todas as vezes. Esse sentimento continua voltando de que, ai, ah, eles vão salvar a gente. As Forças Armadas não irão lutar pela direita brasileira. Bota isso na sua cabeça. Entendeu? Bota isso na sua cabeça, tá? Sai disso. Não vai salvar Bolsonaro, não vai salvar o bolsonarismo. Eles não têm nada que ver com os conservadores. Eles são globalistas e a única forma que eles iriam se levantar contra o Lula é porque o Lula também é inimigo deles. Então não é que eles estão contigo. É que Lula também é inimigo. É uma luta de três. Então, botes na sua cabeça, não venha colocar esperanças falsas no seu coração de que isso, aquilo vai acontecer. Não, não cara, bota. Aqui nos Estados Unidos a gente fala para as pessoas: faz igual band-aid. Puxa rápido. Puxa rápido. Não é, não é assim quando você bota um espaladrapo, você bota um band-aid. Que, porra, de vez você puxar pouquinho, pouquinho, dá um puxão de verdade, rápido, dói. Mas é rápido, dói menos. Quando é rápido, dói menos. Então, seja assim, queira a verdade. A verdade ela é assim. Então, as suas esperanças. Fábio, da, qual a esperança do exército salvar Bolsonaro? Zero. Zero. A esperança é zero. Ah, Fábio, se eles forem prender o-general o Heleno, aí vai dar merda, não vai dar nada de merda. Se ele for prender o Heleno, vai ser preso, ninguém vai falar nada. Bota isso na sua cabeça. Entenda de uma vez por todas quem eles são. Por favor, sai desse mundo fictício de expectativas irreais que você bota em cima de você. Não. Se prender o general Heleno, aí eles vão se levantar. E aí é tipo filme de Disney. Não vai acontecer nada. Se eles forem prender o general Heleno, vão prender e não vai acontecer nada. O Mauro Cid foi preso e não aconteceu nada. O presidente lá do Tribunal Superior Militar, ele é um melancia, ele é um motorista do Lula, um baba-ovo do Lula. Esse sim é comunista, porque dentro das forças armadas tem comunista. Dentro das forças armadas tem conservadores. Os, os soldados, a sua grande maioria são conservadores. Mas a cúpula é tudo globalista, tudo globalista. Então bota o pé no chão, aceite a verdade, entenda que isso é, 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 é infelizmente a realidade de hoje. Outra coisa que eu vou falar e vocês vão me odiar, mas eu tenho que falar porque eu tenho que falar a verdade. Ah, várias pessoas estão fazendo vaquinha para ajudar o Mauro Cid. Fábio, vamos dar um pix pro Mauro Cid. Vamos ajudar o Mauro Cid. Pessoal, vamos entender o jogo, né? Primeiro que a família. Mauro Cid é uma família rica. Você tá ajudando alguém rico. Por exemplo, eu tô levantando dinheiro. Para ajudar é, é, 250 crianças. São 100 famílias que nós iremos ajudar com a Páscoa. Né? Que eu fico falando mês que vem, mas a Páscoa é o último dia do mês. Obrigado, Rosângela que me lembra disso. Eu estou levantando dinheiro para ajudar essas crianças que são crianças que moram em periferia, crianças pobres. Eu não vou ajudar uma família rica. A família Cid Gomes é uma família rica é uma família que eles têm mais dinheiro do que todos nós aqui juntos. E vocês querendo fazer pix para ajudar ele. Leia um pouco. Entenda com quem você está lidando. Outra coisa. Quando você lê sobre o Sidney, ele é das forças especiais. Pessoal, eu conheço, eu conheço pessoas das forças especiais americanas. Eu conheço pessoas do Navy Seals pessoas que foram atrás do Osama bin Laden. Eu conheço essas pessoas. As forças especiais americanas são treinadas para quê? Para tudo. Se eles forem capturados, eles são treinados para resistir tortura. Tô falando tortura mesmo, de arrancar unha, arrancar dente. Eu conheço combatentes da Segunda Guerra combatentes, é, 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 pessoas que tiveram a guerra do Vietnã, a guerra do Iraque. Eu conheço centenas de soldados. E aí você me tem um soldado brasileiro, de forças especiais, que um pedido de prisão desmaia. Porra! Porra! Força especial brasileira desmaiar com um pedido de prisão? Você tá de sacanagem comigo? Que força especial é essa que o Brasil tem? Que soldados são esses que o Brasil tem? Como que um cara que desmaia diante de um juiz, ele consegue ir para uma guerra? Como? Tão preparado para a guerra? Um cara que fica desmaiando em frente de juiz, tá de sacanagem comigo? Uma vergonha! Uma vergonha! Você não vai gostar, porque a verdade, ela é dói. Ela dói a verdade. Conversa com pessoas que foram presas no Vietnã, foram torturadas, estão aqui dando testemunho deles. Pessoas que foram torturadas, foram torturados e não falaram onde estavam os inimigos, os, os amigos, não deram posição de base. Foram torturados. Não. O cara desmaia olha um juiz. Vai ser preso. Ah! Força Especial Brasileira. Força Especial Brasileira. Então vamos lá. Vamos entender. Família rica. Família rica. Eles têm manso... uma mansão aqui na Califórnia. A família Cid Gomes tem uma mansão aqui na Califórnia, onde eu vivo. Só que eu moro numa casa. Eles moram numa mansão. <laughs> Aquela casa ali hoje deve valer uns 2, 3 milhões de dólares. Mansão. Mas você quer ajudar essa família. É isso. E vamos entender mais. O Mauro Cid está preso. Por que, que ele está preso? Eu acho que é uma injustiça do cacete. Concordo. Uma injustiça. Mas aí o Mauro Cid aceitou uma delação premiada. que é uma delação premiada? Ele aceitou colocar a cabeça do Bolsonaro numa bandeja em troca de sua liberdade. Ué, eu vou ajudar o cara que está querendo prender o presidente Bolsonaro? Eu não estou entendendo vocês. A gente está falando a mesma coisa? O cara está preso, ele faz uma delação premiada para que o Bolsonaro se ferre e ele consiga uma liberdade. A gente está falando da mesma pessoa? Então eu vou ajudar o cara de família rica, rico, que tá preso, o mesmo cara que fez uma delação premiada para prender o Bolsonaro. É esse o cara que eu tenho que ajudar com o Pix. É esse mesmo. Mas, Fábio. Ele falou que a deleção premiada dele teve umas, umas coisinhas ali da Polícia Federal. Sim. Depois ele falou que era tudo mentira. Que não teve nada de errado. Qual dos dois estão falando a verdade? Ah, Fábio, eu acho que ele está sendo coagido. Eu acho que a Polícia Federal tá torturando o um cara psicologicamente. Tá bom, mas ele não é da Força Especial? Ele não tá preparado para resistir isso? Sim. Tá bom. Então, quem é? vamos lá. Eu acredito que Bolsonaro cometeu crime. Coloca um. Eu acredito que Bolsonaro nunca cometeu crime. Coloca dois. Vamos lá ver o que, que vocês acham. Bolsonaro, eu acho que Bolsonaro cometeu um crime, o Bolsonaro queria dar um golpe. Bolsonaro cometeu um crime. Eu acho que Bolsonaro errou. Bota um. Eu acho, Fábio, que Bolsonaro é inocente. É uma perseguição. Bolsonaro não cometeu nenhum crime. Coloca dois. Vamos ver a sua cabeça aqui. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Bom, se Bolsonaro não cometeu nenhum crime, como todos nós, e eu também concordo com você, não cometeu, por que, que o, o Mauro está acusando o Bolsonaro de crime? Não, faz mas é uma pressão para se livrar. Então, tá bom. então, se você tiver um problema, para você se livrar, você coloca uma pessoa inocente no fogo? Não. Eu prefiro morrer do que colocar um inocente no fogo por algo que eu sei que ele não fez, para me livrar. Mas coloca no lugar dele, cara, o cara é das forças especiais, ele tem que ser preparado para isso. Eu não sou soldado, eu não sou alguém preparado como ele deveria ser. O cara desmaiou na frente de um juiz, o cara é da força especial, não dá para entender um negócio desse. Então o que acontece? Vocês têm que entender, pessoal. Quer ajudar o cara, ajuda, mas saiba quem ele é, saiba quem você está ajudando, entendeu? Saiba quem você está ajudando pelo amor de Deus, vou mostrar aqui para você rapidinho. E você pode investigar aí depois. Você faz um trabalho aí para saber quem ele é de maneira mais detalhada, tudo direitinho, tá bom? Vou mostrar aqui para você só rapidinho para você. Eu sei que você vai me odiar por causa disso, né? Porque você sabe que eu falo a verdade. Você fica puto da vida quando eu falo a verdade. Mas cara, a gente sempre vai falar a verdade. Não tem jeito, não tem jeito. Então o meu ponto é nada. De, se você quer ajudar, ajuda, o dinheiro é seu. Seu dinheiro é seu. Eu vou ajudar crianças de periferia, crianças que não têm dinheiro. Essas crianças eu vou ajudar. Essas crianças, tá? Eu não vou ajudar. Aqui, ó. Vou mostrar isso aqui rapidinho para você, tá? Rapidinho. Isso aqui é só para você ter uma ideia de quem você está querendo dar o Pix. Tá? Vamos lá. A fortuna americana da família Cid. Família do tenente Coronel Cid, ex-ajundante de ordem de Jair Bolsonaro, comprou imóveis nos Estados Unidos e soma mais de 12 milhões. Olha a casinha dele. Só que é na Califórnia, pessoal, tá? Piscina, churrasqueira, no top de uma montanha, tá vendo? Dá para ver. Olha só, olha a visão que o cara tem. Vamos lá, vamos ver. Aqui tem os documentos, né? Que mostra. Não tem nada de errado, não é ilegal. O cara tem a casa dele, tudo legalzinho. Sem problema nenhum, tá? Aqui, ó. City Family Trust, os documentos aqui. Temécula, é aqui na Califórnia, conheço Temecula, Temécula. É, não sei quando essa matéria foi feita, vamos ver quando essa matéria foi feita. Essa matéria foi feita. 2023. Ah, deve estar tá por aí mesmo. Então, o preço não aumentou muito, não. Tá mais ou menos esse preço aí mesmo. A casa dele deve valer mais ou menos uns 2 milhões de dólares. Olha aqui, ó. Olha a casa. Vamos lá, vamos ver a casa. A casa do cara que você quer ajudar porque ele é, tá sem dinheiro ou alguma coisa assim. Vamos lá. Vamos lá. Ah, que tá a visão da casa dele. Olha aí. A casinha dele. Temécula. Eu conheço Temécula. É perto aqui. Mais ou menos uma hora. Não é uma área tão de tão valor como a área que eu moro. A área que eu moro tem mais valor. Mas claro que a minha casa não é uma casa como essa, né? Se fosse uma casa como essa... Eu estaria dando pix a vocês em vez de receber pix. Vamos lá. Olha a casinha aí. Ó. Mesinha de sinuca. Cozinha até legalzinha, normal. Um fireplace ali legalzinho. Lá de fora. Uma jacuzizinha dentro do quarto. A entrada. O, qual o ponto aqui, pessoal? Isso aqui é tudo legal, não tem nada de errado aqui ele ter isso aqui. Ele tem todo o direito de ter a família dele. O meu ponto é, a família dele é uma família rica, tá? São pessoas no alto comando militar, fazem muito dinheiro, tem muito dinheiro. O problema dele não é dinheiro, tá? Não é dinheiro. Então você, pessoas humildes que tenta ajudar todo mundo, ah, não, a gente vai dar pix para ajudar. Você não tá ajudando. Eles, dinheiro não é o problema dele. O problema dele é muito outro, é muita outra coisa. E o meu problema é tentar entender o por quê? Porque eu quero ajudar. Por exemplo, essa semana estamos ajudando 200 famílias. Quer dizer, é, 100 famílias. Vamos ajudar 100 famílias essa semana. Eu quero ajudar. O, o propósito do nosso canal é ajudar. É, é Não é só receber. Nós queremos dar. Nós queremos ser um canal grande para a gente abrir um, um, um orfanato um dia. A gente quer ter um canal grande para a gente abrir uma creche um dia. O nosso trabalho é dar. Mas me convence Fala para mim. Venha me convencer a dar um pix pra uma família rica. Me convença, eu quero entender. A família rica de um cara que entregou a cabeça do Bolsonaro em uma tabuleira, e uma bandeja de prata. Então me explica. O, por que eu deveria ajudar essa pessoa? É isso que eu quero entender. Porque todo dia. Não, vamos fazer um movimento. Ajuda, ajuda o cara. Vamos fazer um movimento. Mas por quê? Por quê o cara. Ele tá fazendo uma delação contra o Bolsonaro. A delação dele vai ser a base que vai prender o Bolsonaro. Então, eu, por que, que eu deveria ajudar essa pessoa? Que tem uma família rica. Que tem uma família rica. E por quê? É isso que eu quero entender. Essa confiança, esse amor aos militares parece que ainda tá pegado ao povo brasileiro. Ainda não entenderam. Não entenderam quem eles são. Não entenderam. Cortaram o salário dele, cortaram o salário dele, mas a família dele é rica. A família dele é rica, cortaram o salário, a família é rica. Galera, então Deus abençoe todo mundo aí. Tem um dia maravilhoso, coisas boas aconteçam na sua vida. Dê o seu joinha, compartilhe com seus amigos e vamos vencer, cara. Nós iremos vencer essa batalha, tá? Nós iremos vencer, vai ser difícil, mas a gente vai vencer. Eduardo, obrigado sempre apoiando a gente, Deus abençoe você. Ah, Tatiana, obrigado, Deus abençoe você. Vejo vocês amanhã às 15 horas, tá galera? Tchau, tchau. Vejo vocês mais tarde.